Uma preocupação é, de um tsunami no Brasil, coloca aqui para mim essa informação. É, um vulcão capaz de gerar um tsunami no Brasil entra em alerta amarelo de erupção. Aqui a gente vê onde fica e como ele pode atingir. Toda essa costa, inclusive a costa norte, a costa litorânea, norte e nordeste do Brasil. As autoridades espanholas elevaram para o um nível amarelo o alerta de erupção desse vulcão, o um vulcão chamado Cumbre Vieja, que fica localizado na ilha de Palma, que fica na costa continente, do continente africano. Os pesquisadores dizem que o vulcão poderia provocar um tsunami que atingiria. Todas as Américas, com maior impacto sobre os litorais das regiões norte e nordeste do Brasil. Essa informação da elevação do nível do vulcão. Foi dada pelo portal METSU Meteorologia e foi confirmada pelo UOL, pela nossa reportagem aqui no UOL. Aqui estão os detalhes da divulgação deste alerta. Esse vulcão ele está adormecido já há várias décadas. Ele começou a dar sinais de atividade moderada nos últimos dias, segundo os especialistas. Ele não estava dando sinais de erupção, mas agora ele chegou a um segundo nível. São quatro níveis de alerta. Estão... No segundo, e ele pode vir a ter uma erupção, mas não significa que essa erupção vai gerar um tsunami, mas é uma possibilidade, mesmo que mínima. Isso foi o que alertou aqui o Carlos Teixeira, que é o pesquisador do Instituto de Ciências do Mar da Universidade Federal do Ceará. Essa hipótese de que o tsunami poderia ser causado por uma erupção do Cumbre já foi confirmada em várias pesquisas eh, sobre o tema, segundo Carlos Teixeira, e segundo a análise. E feito em um estudo produzido pelo Departamento de Geologia da Universidade Federal do Paraná. A Ilha de Palma fica a 4.462 quilômetros de São Luís. E caso ele realmente entre em erupção, o risco é que ele atinja a, o litoral a, brasileiro. Vamos ficar atentos a isso, como a gente disse, ele ainda não entrou em erupção, mas são alertas que são dados e está no nível 2. Essa é uma notícia que também está lá na página do.